Cássio Simão na Web avisando para vocês da promoção. Olha, quinta-feira vai ter um sorteio de um peixe para o um casal aqui. Você vai vir comer aqui no restaurante, Bairro Restaurante Caseiro de Sebastião, Patrocínio Joãozinho dos Ingressos e de Simão na Web, tá certo? Para um casal, quinta-feira será sorteado. Tá certo? É só se ligar no WhatsApp sete oito Meu amigo professor João Antônio, tá achando bom o almoço da Semana Santa? Então tá aí, galera. Lembrando, nessa quinta-feira, dia 13 de abril, vem com nós, Simão na Web.